E aí, galera, tranquilo? Bora pra mais um vídeo aqui no canal de segunda-feira, dia da série Fundo Musical. Eu sou o Thales Silva e você tá no canal Thales Silva. Seja muito bem-vindo, se é a primeira vez que você tá aqui. Hoje eu vou estar passando pra vocês uma ideia de fundo super moderno e versátil, tá? Que você pode aplicar tanto para fundo de oração quanto para fundo de pregação. Se liga no fundo aí. Show de bola, cara, fundo topzera pra passar pra vocês, tá na tonalidade de dó. Vamos passar aqui o passo a passo. Antes, lembra de deixar o seu like, fortalece, cara, porque o YouTube reconhece que você curte o conteúdo e assim você vai estar sempre recebendo as notificações aí. Se não é inscrito, se inscreve e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, nenhuma sacada. Show, e para você ficar sempre atualizado nas notícias aí. Bora lá? É um fundo dividido em duas partes, como sempre, tá? É uma parte mais calma, tá? Que a gente chama de parte A. E a parte que é o refrão, tá? Que é a parte mais intensa, geralmente, que pede um crescimento maior. Então, é só por ter essas duas propostas, eu já tenho um fundo com dinâmica. Isso é muito bacana. Então, vamos passar aqui, começando pela parte A, porque a gente não começa fritando tudo, certo? Então, vamos lá. É um fundo que está na tonalidade de dó e começa em Fá. Qual que é a abertura que eu faço? Mão esquerda, Fá, Dó e Fá, tá bom? Oitavo e acrescento a quinta. 1, 5 e 8. E mão direita, ó, eu pego a nona e a quinta aqui, ó. Tá? Se eu quiser dar um tempero na mão esquerda, eu posso fazer o arpejo desse mesmo desenho, tá? Esse... para dar um movimento, não ficar só, tá? Lembra que é a primeira parte, cara, tem que ser lento, tem que ser calmo, então é. Ó, próximo acorde é o Sol, tá? Um Sol 4. No caso aqui, é interessante, por quê? Porque eu vou manter o mesmo desenho da mão direita do Fá, tá? Então a mão esquerda eu vou fazer um Sol e um Ré, 1 e o 5, e a mão direita agora eu vou fazer Sol e Dó ainda, mesmo desenho do Fá. Então eu tô em Fá aqui, ó, e agora eu vou pro Sol. Se liga que o desenho da minha mão direita não mudou, Sol da esquerda, ó, aqui, Sol. Então isso já dá uma sonoridade bacana pro meu fundo, fica tipo tudo bem grudadinho, certo? Lembrando que é calmo, deixa o pregador falar. Vou estar lendo aqui em 1 Pedro, essa palavra, que Deus abençoe a sua vida e que você seja ricamente abençoado. Deixa o seu like, fortalece aí, tem vídeo no canal todo dia. Me segue no Insta, tá aparecendo aí pra você na tela. Show, olha que bacana. Então já tem um fundo dinâmico, simples, com a sonoridade super linda, sem poluir. Agora uma dica pra essa parte, caso você queira incrementar, que você vai querer, porque ficar muito tempo fazendo a mesma coisa... também é chato, vai ficar enjoativo, etc. Você pode criar variações, eu vou dar duas ideias aqui. Primeira variação que você pode criar é pensando na harmonia. Antes de você ir pro Fá de novo, ó, a gente faz um Fá, um Sol 4. Antes de eu ir pro Fá de novo, eu posso fazer aqui, ó, um Dó com baixo em Fá e vou pro Fá. Se liga que a mão direita não muda nada, mano. É três acordes, é o mesmo desenho pros três. Então, ó, Fá, Sol com quarta, um Sol 4 e um Dó com baixo invertido aqui em Mi e faço Fá. Esse Dó tá ficando aqui a mão esquerda, Mi, Dó e Mi, mão direita, Sol e Dó. É isso, tá? Você viu a mobilidade? Minha mão não tá dando salto nenhum, cara. Isso é muito interessante, então, ó. Bonito, cara. Fica muito linda a sonoridade disso aqui. Super simples e eficiente. Thales, quero começar a criar frases. Usa
as notas do próprio acorde, tá? Então, exemplo, eu tô no Fá, posso usar o Fá, o Lá, o Dó, o Mi, tá? Pensando na sétima, então, ó. Pode ir criando e brincando aí. É critério, é com você essa parte aí. Show? Show! Terminamos a parte A, vamos pro refrão. Refrão, a frase é a seguinte. Tá? É bem intenso, tá? Pra crescer. Então é uma frasinha bem intensa. Tá? É simplesmente três acordes, tá? Eu vou fazer um Lá menor, mão esquerda. Eu faço 1 e 5, tá? Lá e Mi. Depois, o próximo acorde é o Fá. E o mão esquerda também, 1 e 5. E o próximo acorde é o Dó, também 1 e 5. Então, ó, mão esquerda, Lá e Mi, Fá e Dó, Dó e Sol. Ok? A frasezinha da mão esquerda fica a seguinte. Fica um Lá, Si, Dó, Mi. Show? Então essa frase eu vou fazer sobre Lá, então. Quando eu bater o Dó, eu caio no Lá. Então, ó. Lá, Si, Dó, Mi. Agora eu vou para a próxima frase que é no Fá. Uma pojatura de Sol para Lá. E volto no Sol. Sol, Lá. Sol, Lá, Sol. Só que essa pojatura é rápida, tá? Ó. E a mesma ideia de pojatura pro Dó, tá? Que eu vou fazer um Ré e caio no Mi, na terça dele. Então, bem lento as frases. Só falando as notas das frases. Lá, Si, Dó, Mi. A pojatura de Sol pra Lá. Mais rápido. Obviamente, pode criar variações e possibilidades em cima disso. Cara, é uma ideia muito simples, mas que fica um fundo bem versátil. Terminou no Dó. Opa. Eu volto simplesmente para a abertura minha de Fá, mais calmo, tá? E começa a criar suas possibilidades, suas ideias, dando a sua identidade pro fundo. Eu acho isso muito bacana. Cara, curtiu o vídeo? Deixa seu like, fortalece aí. Dia 1º de julho, lançamento da Escola dos Teclas, cara. Aguarde, breve vai ter um grupo de espera aí disponível. Então fica ligado. E é isso aí. Tamo junto, me segue no Insta. Dá uma olhada na descrição, tem muita informação bacana. E hoje, segundo, obviamente, vai ter live lá nos grupos de WhatsApp, Telegram, que entrar só via Instagram. Você consegue entrar me chamando lá e falando que quer entrar no grupo. Show? Deus abençoe, até o próximo vídeo. Valeu! Thank you.